¿Qué tiene, hermano? ¿Vos te pongo cosas así? Hola. Tiene Hopi en el Pensa, Aseptabel. Ah, está de Wori Hende. Ah. Pero de Wori mucho Hende. Hola. ¿Qué significa Wori Hende? Wari correndo significa estar no cu. Para cu. Bota wari cu Kosnan cu no te peso. Esse ami ta comprende baldi wari correndo. Homem ami ta popiano over de Kosnan cu. Ta passando cu. Ta inaceptável. De comba se conecta com cu te ribabo na violência. Conecta três é problema. Como é costan, a meta papa de costan com ele tenta assim, eu penso que tudo está passando, tudo caminha, que está inaceptável, que não persegue assim aqui. Como é, é sei, não está logo, não, a meta besta papa de dia, me digo expressar a mim mesmo, para o bom mira que você sabe, hey, ah, é coi. Está logo com ele tenta assim, com outro bom, of ele por reconhecer sua falta, dor de mira a mim mesmo, expressar a mim mesmo. Bom, né? É logo que a amiga 13 de lante tá common sense. Costa pra lá ganhar pensa. Costa pra lá ganhar realizar essa amiga aí. Tal costa bom, tal costa não. Costa pra ganhar pra ganhar é full. Bom, né? Aceita minha intenção, mas o reino a mané pera é full de lo que tá bom e malo. Reino não sabe mesmo que tá bom, que tá malo. Rácio não tá assim com. Bom, né? Sowieso tiende, nangu. Tá pensa, ora não tá se costo, anda pensa, ora não tá papia. Pero tiende, não tá se sei. Bom, né? Costa anda baiano, muito leu. Tipo, sei, ame da papia. Bom, né? Tim costa com ele da assi. Com ame de mesma maneira, ai, não. Coi, ame de vai reaccionar, eu vou imenso. Ó, tiende, papo que cansa comigo. Me do home queda quieto, me disse, mano, ah, não, é nem me do guarda com nem mesmo. Só é nem da dentro do corpo, como é, tem seu pensamento europeu, a mim queda guarda que coi. Constance, como me disse, mano, é, não, é coisa inaceptável. É coisa algo que. Bom, não pode tolerar, é coisa da costa com a mim, da papa de tia. Me da besta Menshona. Kosnan ku hene tinta asi. Ese yi amita siya. Ngomane de stop di kena Bisami gwendi. Hey stop di wari ku hene. Turene de Bisami mesun kwe kyans. E kwe tamane un pensamento ku tinde yukar sou nan. Mune Bisami di koma san turta pensa e kwe kyans. Pasan de Bisami stop di wari ku hene kamina bosa mesta siya. O homem é a minuta um hende que diz reclamar só sobre a coisa que ele está assim. Me está buscando uma de raça, algo. Me está brincando para bem câmbio. Me não está pensando que está worry com ele. Me está pensando que está brincando para bem câmbio. O homem é? Portanto, minha palavra não está cansado. Pero, se não está cansado, com a bota se cambia. Como né? A mim não está brincando para gente estranho. E um gente estranho. Mas está brincando para a bota beijar o aquele vídeo. Esse é o que está sendo. Como né? A bota beijar o aquele vídeo. Mas está cambia. Oh. Espera, você não compreendeu, meu irmão. Espera. Eu sei, ah. Ah, me te brinca pra gente pra sombra. Me te estima gente. Como, né? Me te sentimento pra gente. Então, ah, me não posso sentir o ar que me anda não vai atrás. Também se me traz algo. E doce é a mais importante pra a mim, pra minha mama, minha tata. Isso é a doce mais importante para a minha vida.
Después también de Rumana, primo nan, tanchi nan, familia también promé. Es el jeito también de Muenan, Broanan, amigo nan, Broanan, ¿cómo le? Es el jeito de Ami, de take care de Jeo. Entonces, me debes de brincar para algo para nan. E eu não tenho que volta para mim, não tenho que ter que cuidar de dia. Não tenho a minha responsabilidade, mas eu tenho que fazer algo para mim. Eu tenho que brincar com a força de Deus. Como é? Deus tem só tem força para brincar para a turena. Deus está carga e cruz. Como é? Eu tenho que explicar para mim mesmo, de tanto. Para ele compreender-me, eu posso, me está sendo a coisa mais doida do que possível para a para compreender. Vamos, né? Já, esse é o meu episódio aqui. Eu não estou worry com ele, me está brinca para ele. Esse é o meu episódio. Vamos? Salve.